Hello, good afternoon. How are you? A pleasure to be here again. Amen? I was here 1 year ago. Who remember? Today your life will change. Amen? You believe? I don't speak English. Sorry. Se você prestar atenção, você pode até não entender o que eu vou falar. Mas você vai entender que existe um Deus vivo. Por isso. What's your name? Deborah. Nice to meet you. Nice to meet you. How are you? I'm okay. Scared. What kind of addiction do we have? The weed. Marijuana. And the drink, it all goes hand in hand with the cocaine. Vai junto com a cocaína. And then cigarettes as well. Você pode não ter visto a cocaína. Não importa a substância. Não importa. Tirou o espírito do vício, o vício vai embora. Where are you from? Inglês. Uhum. Smell. Smells good. Again. It smells good. Please. Marihuana. Skunk. Smell, please. What? It smells good. What do you feel? I could smoke it. You like this? The brandy? Smell. Mm-hmm. What do you feel? Nice. A gente vai fazer a oração por todos vocês agora. Inclusive por ela. Bebe só um pouquinho, só molha a boca. Vê se desce. Spit. Speak loud. I need to spit. Taste disgusting. Smell, marijuana. Smell again. It makes me give me a headache. E vontade de fumar? Não. Vamos, please. Vê se dá vontade de fumar. Vê se consegue fumar. It doesn't taste. Why, madam? Because it's choking me and it's not enjoyable anymore. Assim como sai o vício do cigarro, da maconha, da bebida, sai da cocaína. Sai de qualquer outra substância. Vira aqui. Olha o rosto dela. Olha como muda. Não muda? Tirou o espírito do vício. O vício vai embora. Você já sentiu nojo alguma vez? Nunca. Never.
the complete opposite. Era o completo oposto. It's complete opposite. Quer dizer, tinha muita vontade. A partir de hoje, se você permanecer, sua história vai mudar. Sua vida vai mudar. Se você entregar sua vida a Jesus, ele transforma a sua vida. Se você se batizar nas águas, morrer para o mundo, apagar o passado e começar uma vida nova, muito em breve, você vai estar aqui, de obreira, libertando outras pessoas. Amém?